Olá, para quem não me conhece, meu nome é Thiago Cardoso, sou fonoaudiólogo e estou falando da cidade de Belo Horizonte, Minas Gerais. Estou aqui hoje para abordar rapidamente um problema que diversos brasileiros sofrem, que é o bruxismo e o briquismo, que é o hábito de apertar e ranger os dentes. Muitas das vezes detectamos esse problema quando vamos ao dentista e observamos um desgaste na arcada dentária. Por outro lado, algumas pessoas detectam também pelos sintomas, que são fortíssimas dores de cabeça, dor na musculatura da face, na musculatura orofacial, e isso pode levar até uma disfunção temporomandibular, que é um desgaste da articulação temporomandibular. Então é muito importante sabermos as causas, as causas desse problema, que vem, na maioria das vezes, de fundo emocional, tensão emocional, o estresse do dia a dia, tá? Pode ocorrer também com fechamento inadequado da boca, é comum, alteração na arcada dentária, e o tratamento indicado em conjunto com o dentista, na maioria das vezes, o tratamento fonoaudiológico vem para adequar sua musculatura orofacial. Com isso, minimizando essa pressão na musculatura, essa força excessiva, esse apertamento e, como consequência, diminuindo e eliminando as dores, desgaste dentário. É um tratamento bem simples. Se você gostaria de conhecer mais sobre esse tratamento, acesse o meu site, vou deixar aqui na descrição do link, www.thiagocardosooficial.com. Me siga também no Instagram, @thiagocardoso_oficial, e dá um like lá no YouTube, inscreva-se para acompanhar os próximos vídeos, Thiago Cardoso Oficial BH, tá? Qualquer dúvida, estarei à disposição e até o próximo vídeo. Grande abraço!